A bola na área, olha o desvio, vai entrando, caixa! Depois que o Fred, de toda a confusão dentro da grande área, autorizado Renatinho para a perna direita, para a perna esquerda, Guilherme, caixa! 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 Gol do Paraná Clube! Guilherme, camisa número 11, quando Renatinho ameaçou com a direita, e o chute veio no meio com a perna esquerda do Guilherme, ela foi pro fundo do barbante. O Vitor tentou, mas ela passou e foi pro fundo do gol. Para o Atlético, também para o Paraná, o Rezende. O Guilherme Biteco se apresenta. Bola de percentor direito, dominou Casares, tocou para Robinho na grande área, levou para a perna direita, Robinho bateu, caixa! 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 Robson dominou, cruzou para a perigosa, na boca do gol. Caixa! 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 Gol do Paraná Clube, num lançamento sensacional do Robson na ponta esquerda. Ele veio no peixinho na entrada da pequena área, desviou e guardou. Cara a cara com o Vitor no fundo do barbante. De novo o jogo Paraná Clube, Damião. Que bobeira da defesa atleticana. O Gabriel deixou a bola passar por ele. O cruzamento foi feito. O Gabriel dava condições ao jogador paranista. A bola passou pelo Gabriel e sobrou para ele. Acabou de entrar. Olha a bola ali na entrada, grande área. Chegou para o domínio do Guilherme. Bateu de longe, caixa! Segundo dele, bateu no cantinho e a bola entrou. De fora da grande área, a bola no fundo do barbante, está na frente o Paraná agora no placar. 3 para o Paraná, 2 para o Atlético.